andar no DeLorean é como viajar no tempo. A começar pelo visual da carroceria, que é completamente futurista e ela é toda feita de aço inox. A porta é do tipo asa de gaivota e é bastante pesada. O motor é um raro V6 produzido pela Peugeot e pela Renault. As rodas são de aro 15 e lembra o modelo utilizado pelo Opala. O esportivo foi vendido entre 1981 e 82 e ficou famoso com o filme De Volta para o Futuro. Das 8 mil unidades produzidas, apenas 2 estão no Brasil. Olha só como o DeLorean é diferente. Aqui atrás tem o motor, são 2 tampas. O porta-malas fica aqui na frente. E cabe até um skate como De Volta para o Futuro. O DeLorean chegou ao Brasil por uma importadora de carros antigos da Grande São Paulo. Como manda a lei, foi preciso esperar 30 anos para que ele finalmente fosse trazido ao país. Esse carro vem via marítima para o Brasil, aí demora mais ou menos uns 18 dias. Os impostos são por volta de uns 120% do valor do bem e mais ou menos uns 15 mil reais entre despesas. Estados Unidos, Brasil, transporte. Um carro que todo mundo achava muito interessante por causa do filme, né? Aquele negócio de adolescente e tudo, um carro extremamente diferente, né? Então era uma coisa que sempre tive vontade, uma pequena coleção, tudo, então esse acho que era uma peça que faltava. Agora a gente vai dar uma volta no DeLorean para ver como é que é. Já começa pela porta aqui, que é bem pesada, precisa das 2 mãos para baixar ela. É bem curioso, ele é um carro muito apertado, o teto é bem baixo, você fica quase raspando com a cabeça no teto. Se você for muito alto, ele não é um carro para você. O interior tem no máximo banco de couro e ar-condicionado, o resto é muito simples, inclusive o volante. Falta um pouco de esportividade. Aqui no painel tem apenas controle de ar-condicionado e do som, nada mais. Olha só a janela como é pequena. O legal do DeLorean é esse estilo exótico que foi consagrado no filme. Não é um carro para curtir a direção, nada disso. É um carro para se divertir, principalmente pelo estilo. Vamos acelerar agora para ver se esse carro viaja no tempo mesmo. Olha, tudo bem, essa brincadeira devia dar no tempo, mas essa roupa aqui tá ridícula, não é mesmo? Tá ridícula demais, né?